Olha isso aqui, Mens. Ele pegou 132 dólares, usou o cupom careca na hora do depósito, é claro, e ganhou uma faca de 260 dólares. Mano, eu vou tentar fazer igual ele, velho. Bora. Uma tentativa de 33%. Eu tô com 1000 dólares aqui mesmo. Depositei usando o cupom calvo, calvo, que me dá 40% de bônus. Eu vou tentar fazer igual ele, irmão. É 33%. Ai. Vamos, João. Igual você, cupom calvo, né, João? Não pode ter medo, né, João? Correto? Não pode ter medo, né? Então eu fui. Que pariu, João! É isso! Empurra, João! Empurra, João! É isso, meu querido! Vamos ver aqui o Probably Fair. Oh, God! Fala do João! Não, Tio K, acabei de ganhar uma faquinha de 1.200 dólares aqui, Tio K. Tô com meu... Ih, ela não tá disponível pra pegar. Não, no CSGO pra Naval. Na Valve. Olha o papo de Chevy 2K perguntando se foi na Valve, irmão. 2K, qual que é o lugar certo pra ganhar faquinha, 2K? Fala pra galera. Pelo amor de Deus, não tem condição. 2K, olha na minha live aí as opções de faca que tem e fala pra mim qual que eu pego. Qual que eu pego? Eu acabei de fazer 600 dólares virar isso aqui. Eu vou pegar. Pega a... Ó. Butterfly, Tag 2. Butterfly, Tag 2. É top? Então, eu gosto. Peguei. Caralho, chama. Butterflyzinha, Tiger 2. Fizinha. Guys, ainda tem 500 dólar pra nós brincar aqui, velho. Ainda tem 500 dolinho. Mano, tudo isso é graças ao cupom CALVO. CALVO. C-A-L-V-O. CALVO. 40% de bônus, irmão. A Butterfly bugou, guys. Na real, eu que dei molinho, não aceitei. Voltou. Mano, eu acho que eu vou pegar a AK da maconha, velho. Acho que eu vou pegar a AK da maconha. Foda-se, velho. Vamos. Vou botar minha AK, meu amigo. Ei, que agora eu vou pegar, então, uma gama Doppler. Com 68 dólar. Aí, ó. 4,20, velho. É o brisadelo. Nunca que vem, né? Uma Crimson Web. Também não vem. Ah, velho, que se foda. Chutei, já. Quer saber o que eu vou ganhar? Caramba, de Crimson Web. 23%. É nossa. Tá porra! Chama, chat! É isso! Depositamos 1K, pegamos essa talon no último vídeo e ainda pegamos a cada maconha e a carambite Crimson Web. Chama! Mano, foi mais de... Mano, a gente depositou 1000, deve ter pego uns 2 e lá vai pedrada, porque na Valve elas são mais caras, né? Na Valve é mais caro, vocês estão ligados. Opa, chegou. Chegou a carambitezinha Minimalware. Minimalware. É isso. Vamos ver como é que ela tá. Nu. Potente, hein? Potente a carambitezinha, hein? Guys, a casinha acabou voltando para o site. Vou solicitá-la de novo. Não está disponível. Não está disponível. Então o que a gente vai fazer, velho? Carambit Gama ou Talon Fade? Unidune, IT, Salame, Mingue, o sorvete coloreu, o escolhido foi você. Sei. Foda-se. Opa, chegou a faquinha, hein? Ai! Pouco usada. Tá. Vamos ver como é que ela tá, guys. Mano, esse pack ela tá bastante fade, viu? Pattern 66. Mano, eu acho que ela tá muito fade mesmo. 66. Vamos ver. Talon. Pattern 66. 93% fade, irmão. 93. Presente. Chama no cupom calvo no CSGO.net. Cupomzinho calvo. 40%.